Hello guys, hoje eu vou reagir ao método cartunizando falando mal de mim. Me desculpem aí pela webcam. Não, não me, eu não, não vou pedir desculpa pela webcam. Vamos ver aqui o que que ele falou. Várias pessoas aqui no chat pedindo pra ele reagir a mim. E eu tô muito ansioso pra reagir, de fato. Vamos ver. Eles têm menos. um Incentivo a fazer alguma coisa clickbait, alguma coisa fora do limite para ganhar mais dinheiro, porque é o suficiente. Entendeu? Para de gritar, mano. Esse povo que grita na thumbnail. Shut up. É esse canal que você tava dizendo? Consegue? What? Mano, esse povo que grita dá raiva, velho. É difícil eu querer ver algum vídeo quando ele tá gritando comigo. Outros canais, of course. Episódio de Rick and Morty que fez tudo. Isso. <laughs> o cara tem todas as coisas de vida dele é por causa de, de desenho, velho. Play Games. Primeira versão do match. <laughs> yeah. Bom rapaziada, esse foi o React. Espero que vocês tenham gostado. Espero que tenha ficado do gosto do cartoonizando. Abraço.